Oi, gente! Bom dia para vocês. Hoje eu vou mostrar em detalhes a minha varanda. Eu adorei o resultado que teve do vídeo que eu fiz um tour rapidinho pela casa. Vi que vocês gostaram bastante. Então, uma vez por semana eu vou mostrar um cômodo da casa. Lembrando que eu tô mostrando a varanda hoje, mas nada me garante que na semana que vem ela esteja do mesmo jeito. Então, vamos lá começar com a varanda pra mostrar tudinho. Eita, me embolei toda nessa frase, mas vocês entenderam, né? Vamos lá. Aqui é a varanda pela entrada da casa, né? E eu vou começar lá pelo cantinho, tá? Antes isso aqui era aberto, aí a gente fechou toda com essas portas de vidro. Aí ficou assim, na verdade, uma extensão do ambiente da sala. A gente mantém ela, tem essa porta e lá no canto tem outra porta. Olha quem tá ali. Olha quem tá ali. Olha quem tá aqui cochilando, né, bebê? Então, aqui nesse canto, vamos ver o que é que temos aqui. Eu sempre estou trocando coisas aqui desse canto. Ele é um canto pouco usado, né? Então, agora nós estamos com o sofá. Esse sofá que eu sou doida para mudar o forro dele. Tô cheia de ideias e sem coragem. Aqui a gente tem a mandala de palito. No blog eu ensino como fazer. Essa mandala, ela é feita com uma tábua de queijo, bolinhas de isopor e palito de churrasco. Uns pedacinhos de espelho para dar um detalhe. Eu acho ela linda, ela é fácil, prática de fazer, linda, e ela dá um efeito muito bacana. Vou deixar aí embaixo o link do passo a passo como que faz ela. Aqui em cima, três cestos que eu comprei na Etna, tava em promoção. Eu falei, ai, vou comprar esses cestos, nem tenho onde colocar, mas eles ficaram perfeitos aqui nesta parede. Né? Fico olhando ele assim, agora que vi, chega a dar vontade de pintar por dentro. Esse forro é um forro de PVC, né, Quilão? É um forro de PVC. Não era forrado aqui, mas ficava tudo muito cheio de pó. Então a gente mandou forrar ele com esse padrão madeira, ó. Ele fica bem legal. E esta janela, o que é, Bradinho? O que é, Bradinho encrenqueiro? Eu tava aqui querendo morder meu pé. O que foi, meu bebê? Hein? O que? Eita, chama a bebê, a outra vem logo, que ela acha que a bebê da casa é ela. Ó, a cachorrada. Jujuba tá ali só observando. Aí tem essa janela aqui, que dá para sala. Aqui eu tenho uma mesinha que eu guardo uns livros, a mesinha de feita com pneu e corda. Também vou deixar o link aí embaixo do passo a passo. Esta plaquinha com palavras positivas. Então, aquela porta ali, a gente vai lá pro outro lado da varanda. Tem essa outra aqui. E nesse canto, tem essa prateleira de escada. Olha o horário que meu vizinho resolveu fazer barulho na hora que eu tô gravando um vídeo. Essa escada aqui, quando o pessoal veio aqui bota esse forro, eu pedi pro dono, Márcio, que é meu amigo, que
Ele tem aquela casa lá do canto. Aí eu pedi essa escada para ele e transformei nessa. Poxa, olha pra isso, gente, que bagunça. Mas vai ter que ser. Vou dar um grito daqui. Para de bater! Aí ele vai responder assim: quando você me deixar dormir, que você fez barulho a noite inteira. E nessa escada aqui de madeira, eu coloquei a minha coleção de bonequinhas de cerâmica. Aqui no canto tem um mensageiro do vento que eu ganhei de presente e tem um monte de teia de aranha ali no canto. Tá dando pra ver? Gente, aqui a gente tem fábrica de teia de aranha. Impressionante. Limpa hoje, amanhã já tá tudo cheio. Nesse cantinho, essa mesinha feita com revistas, um cinto, um cesto cheio de bolas de diversos tipos. Bem, e aqui por esse lado, mostrei já, né? Aí vamos para este lado de cá. Do lado de cá tem essa mesinha que foi feita de um cabideiro. Coloquei uma base e colei pedrinhas aqui. Este banco será o meu alvo de pintura, mas eu vou esperar quando a Magrela vier aqui para Salvador, que pra gente fazer uma pátina bem doidona nele, né? Aí por enquanto ele tá assim, natural, e ninguém nem me diga que natural é lindo. É lindo, mas eu enjoo, gente. Então, quando eu enjoo, eu preciso pintar de coisa colorida. É um forro feito de chita, bredinho, me esperando. Eu tenho esse banco aqui. Esse banco, quando eu comprei essa casa que eu comprei ele, ele foi caro, mas eu fiquei encantada por ele na loja. Só que ele é grande, ele é pesado e ele não é confortável. Então ele é uma peça meramente decorativa. Sempre fica aqui nesse lugar porque nunca tem. Foi, acho que foi o lugar melhor para ele, né? Aqui tem essas flores de metal que já tá precisando tirar. Dá uma reformada porque ela deu uma enferrujada. E falando em flores de metal, eu tenho aqui também esse lustre lindo. Quem me deu esse lustre foi Fátima, da Gamela Presentes. Ele era branco, aí eu pintei de vermelho e ele já tá precisando de uma pintura novamente. E esse lustre aqui, ele é só decorativo, ele não tem ligação para. Meu Deus, como eu tô hoje ruim, hein? Ligação para luz, sei lá, para energia. Aqui em cima a gente tem um divino. Esse divino quem me deu foi Fátima também. Eu adoro ele. E aqui nós vamos para a parede das amigas. Essa parede, tudo que eu ganho das minhas amigas, que seja de quadro e de coisa de pendurar, eu vou colocando aqui, tá? Aí dessa vez a gente tá com essa versão aqui na entrada, que é uma mesinha feita de um cachepô, que eu tô morrendo de vontade de pintar ela. Não tô gostando muito desse vermelho aqui com azul. Acho que eu vou pintar de roxo com azul, não sei, vou ver. Essa cadeira que eu comprei no meu móvel de madeira, que ela é linda. Esta mesinha que eu mostrei a pintura para vocês recentemente, vou deixar o link do vídeo aí. Esses cestinhos de palha que eu comprei em Recife, já tem um monte de anos isso e eu amo esses cestos. E esse vaso revestido com revista que também já tá precisando de uma reformada que tá muito feio. E aqui na parede vamos ver todas as coisas que eu tenho ganho das pessoas e que eu amo.
essa é minha varanda. Adoro ficar mudando as coisas dela, mudo tudo de lugar, mudo sempre. E espero que vocês tenham gostado. É um vídeo rapidinho. Depois, nas outras semanas, eu vou mostrando outras partes da casa, assim, bem em detalhes, tá bom? Um beijinho pra você e tchau!